Seja bem-vindo à segunda aula do curso de progressões do canal Passo a Passo. Nesta aula, eu irei resolver este exercício que pede o seguinte: determinar os três termos da sequência cujo termo geral é an igual a n ao quadrado mais 1. Bom, gente, para resolver esse exercício é muito fácil. Só que antes de fazer isso, eu vou deixar um recado aqui para vocês. Todo conteúdo disponível aqui no canal passo a passo é gratuito, mas se você quiser contribuir de forma voluntária com este canal, você poderá fazer isso através desse Pix. Esse Pix estará presente na descrição deste vídeo. Agora, retornando aqui para o exercício, para determinar os três primeiros termos na sequência, é muito fácil. Basta lembrar que n é um número natural que pertence ao conjunto dos números naturais, com exceção do zero. Ou seja, n é um elemento que pertence ao conjunto dos números naturais com exceção do zero. Isso quer dizer que os valores que são aceitáveis para n são os valores maiores do que zero. Ou seja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 2 e por aí vai. Então, se eu quero os três primeiros termos, basta pegar o quê? Os três primeiros números naturais. Então, vou igualar n aos, aos três primeiros é, números naturais: 1, um, 2 e 3. Então, vamos lá. Para n igual a 1, a gente vai ter a1 igual a 1 ao quadrado mais 1. 1 ao quadrado, 1, mais 1, 2. Então, o primeiro termo da sequência, 2. Segundo termo da sequência, vamos igualar a n igual ao segundo número natural, 2. Então, vamos ter a2 igual a 2 ao quadrado mais 1. 2 ao quadrado, 4, mais 1, 5. Terceiro termo da sequência, basta igualar a n ao terceiro número natural, que é 3. Então, a gente vai ter a3 igual a 3 ao quadrado mais 1. 3 ao quadrado, 9, mais 1. 10. Então, este aqui ó, primeiro termo da sequência, segundo termo da sequência, terceiro termo da sequência. Então observe qual é o termo geral? O termo geral é a nossa expressão an igual a n ao quadrado mais 1. Quais são os, é, os três primeiros termos da sequência para essa expressão? 2, 5 e 10. Logo, ó, 2, 5 e 10. Essa aqui ó, é a resposta para esse exercício. Bom, gente, eu espero que vocês tenham compreendido aqui a resolução desse exercício. Mas caso tenha restado alguma dúvida aí da parte de vocês, escrevam nos comentários. Agora, se vocês tiverem gostado desse vídeo, não esqueça de deixar aí o seu like. E se vocês também tiverem gostado desse canal, inscrevam-se nele. Tenham bons estudos e até os próximos vídeos.